agradecendo pela distância que vocês vieram, pelo cansaço, mas vieram em busca de conhecer novos horizontes, e assim também nós vamos retribuir aos seus países num momento oportuno. É uma cultura que nós temos que viver no dia a dia. Respeito, paz, amizade e saúde. E que Deus abençoe a todos nós. Eu muito obrigado.